2020. 2020 será um ano diferente, o início de uma década abençoada, onde Deus se manifestará de maneira esplendorosa, maravilhosa, poderosa na sua vida. Amém? Vamos para a primeira mensagem de hoje. O tema é Entrando na Bênção. Quantos querem entrar na bênção aí? Amém? Nós fizemos um sorteio esse ano, né? Nós pastores vamos estar pregando, né? Alguns, eu, por exemplo, tive a oportunidade de cair 2 dias seguidos, pastor Sônia também. O pastor está aí juntamente com a pastora Kátia, não vamos pregar dias alternados. Mas pastor Sônia e eu pegamos dias seguidos, né? E vamos estar aqui nos todos os dias trazendo todas as mensagens. A gente espera que Deus possa falar profundamente ao coração de cada um de vocês. E eu gostaria, se você pudesse, você recebeu um zap com o banner do convite da campanha, você publicasse nos seus status durante esses dias, né? Compartilhasse dentro das muitas coisas você que tem o hábito de assim fazer, divulgasse, convidasse pessoas que já frequentaram a nossa igreja, talvez naqueles dias não tenham, algumas estão desviadas, outras, quem sabe, estão em outros ministérios, mas estão em dias de folga, né? No ministério, lá na igreja. E que elas possam estar com a gente participando pelo menos 1, 2 ou mais dias e revivendo momentos que outrora participamos e exercendo uma comunhão linda, maravilhosa. Então eu gostaria de fazer esse pedido, que você nos ajudasse a compartilhar, como muitas das vezes compartilhamos com as pessoas que nem conhecemos, né, coisas que chegam a nós, achamos interessantes, publicamos e repassamos. Você possa repassar também o banner. Se você não recebeu, não tem, né, o meu contato, não recebe mensagem minha, né, se você puder, peça, eu te passo o número e você passa a compartilhar a partir daí, tá bom? Mas eu não posso dar carte com carinho, vai estar trazendo a primeira mensagem. Deus, que Deus possa usar ela poderosamente ao nosso coração, tá bem? Presença.
Oh, aleluia, Deus Santo, Santo, tu és, ó Deus. Trata de nós nesta noite, Senhor. Feridos diante de ti.
de ti. O Senhor mandará que a bênção esteja contigo nos teus celeiros e em tudo que puseres a tua mão, e te abençoará na terra que te der o Senhor teu. O Senhor te confirmará para si por fogo santo, como te tem jurado quando guardares os mandamentos do Senhor teu Deus e andares nos seus caminhos. Digam glória a Deus. Versículo 10. E todos os povos da terra verão que és chamado pelo nome do Senhor e terão temor de ti. E o Senhor te dará abundância de bens no fruto do teu ventre e no fruto dos teus animais e no fruto da tua terra, sobre a terra que o Senhor jurou a teus pais te dar. O Senhor te abrirá o seu bom tesouro, o céu, para dar chuva à tua terra no seu tempo e para abençoar toda a obra das tuas mãos, e emprestarás a muitos, gente, porém tu não tomarás emprestado, e o Senhor te porá por cabeça e não por cauda, e só estará em cima e não debaixo quando obedeceres aos mandamentos do Senhor teu Deus, que hoje te ordeno para os guardar. E não te desviarás de todas as palavras que hoje te ordeno, nem para a direita, nem para a esquerda, para andares após outros deuses para os servir. Digam graças a Deus. Podemos assentar. Glória a Deus. Oh, louvado seja o nome do Senhor. O Senhor nos promete grandes coisas quando verdadeiramente entramos na bênção. Amém? Glória a Deus. Mas nós temos uma mania bem estranha. Muitas das vezes contemplamos, olhamos a bênção e ficamos só o quê? Ó, pelas beiradinhas. Né? Parece que ficamos receosos, temerosos de verdadeiramente entrarmos, mergulharmos, né? Como diz lá em Ezequiel 37, não, 37 fala dos ossos, né? Eu acho que é 35, que fala que quando nós entramos, né, rio adentro, o Senhor quer que nós venhamos mergulhar, que não venhamos ficar só nas panelas, né, nos tornozeiros, mas o Senhor quer que você verdadeiramente, você entre, você mergulhe na presença dele. Amém? E temos costume de ficarmos só olhando por fora, só, né, ó, contemplando de longe. Hã? Quem teve a oportunidade de ir em alguma loja esse final de ano aí, faz promoções, levanta sua mão. Hã? Hã? E aí contemplamos, né, sonhamos, desejamos, é televisores, hã? É carro, é uma pintura melhor para casa, sim ou não? Hã? Não é, igreja? Ficamos só desejosos, não tomamos a atitude de mergulhar, de realmente tomarmos posse, de realmente querermos, de realmente lutarmos, e ficamos só de fora, só olhando de fora, contemplando, muitas vezes sonhando, muitas vezes desejando para possuir, mas não temos a coragem de realmente mergulhar. Digam misericórdia. Hã? Hã? Que o Senhor tem que ter misericórdia de nós, né? Que o Senhor venha nos dar força para
ficamos só por fora, ficamos só desejosos, ficamos só temerosos. Mas o Senhor quer que verdadeiramente você venha entrar na bênção, você venha mergulhar, você venha saborear, você não fique só temendo, você não fique só desejando. E nesse temor, irmãos, passa tanta coisa na nossa cabeça. Será que somos capazes? Será que para mim, independente do que venha acontecer comigo,
meus sonhos. Olha que maravilha. Falei, gente, olha que bênção, é bênção. É a minha fé. Eu tenho fé. É fé. Eu preciso avançar na minha fé. E é isso que o Senhor nos traz hoje. Quer dizer, quando nós obedecemos a sua palavra, as coisas fluem, irmão. Aquilo que muitas das vezes está amarrado na sua vida vai ser desamarrado. As coisas irão acontecer. Aquilo que você teme, aquilo que você te aprisiona, Deus irá te libertar. Por quê? Porque você está procurando andar conforme a palavra. Você está procurando estar na obediência de Deus. A palavra diz aqui, né? Se nós obedecermos ao Senhor, quer dizer, obedecemos a sua palavra, grandes coisas Ele irá fazer por nós. Amém? Gostaria que você lá em Deuteronômio mesmo, capítulo 30, versículo 11, diz assim. Todos encontraram aí? Deuteronômio, capítulo 30, versículo 11, diz assim: porque este mandamento que hoje te ordeno, te não é encoberto e tampouco está longe de ti. Não está nos céus para dizeres: quem subirá por nós aos céus? Que não o traga e não o faça ouvir para que o façamos. Nem tampouco está além do mar para dizeres: quem passará por nós além do mar? Para que não o traga e não o faça ouvir para que o façamos. Porque esta palavra está muito perto de ti, na tua boca, no teu coração, para o fazeres. Veis aqui hoje te tenho proposto a vida e o bem, a morte e o mal. Porquanto te ordeno hoje que ames o Senhor teu Deus, que andes nos seus caminhos e guardes os seus mandamentos, e os seus estatutos e os seus juízos, para que vivas e te multipliques, e o Senhor teu Deus te abençoe na terra, a qual passas a possuir. Porém, se o teu coração se desviar e não quiseres dar ouvido, e fores seduzido para te enganares a outros deuses e os servires, então eu te denuncio hoje que certamente perecerás, não prolongarás os dias na terra a que vais passando o Jordão, para que entrando nela a apossuares. Os céus e a terra como hoje por testemunha contra ti, que te tenho proposto a vida e a morte, a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a vida, para que vivas tu e a tua semente,
desejosos verdadeiramente de fazer a vontade do Senhor, de fazer o lead, de ganhar almas, de distribuir a bênção, de falar das transformações que Deus tem feito em nossas vidas. Olha, eu fiquei tão alegre, tão feliz quando meu sobrinho falou aquilo para mim. Eu falei, é a palavra de Deus, gente, é a palavra, a última palavra de Deus, a última palavra é dele. Mesmo que as circunstâncias sejam temerosas, nos tem medo, nos aflige, mas o Senhor é conosco, porque Ele para as nossas vidas é Ele que dá a última palavra. Ele que move segundo o nosso coração. Amém? Você pode ficar de pé em nome de Jesus. Aleluia. Creio eu, já estou tomando posse. O mês de janeiro está sendo, será uma bênção. Mesmo que as tempestades, mesmo que os medos batem a minha porta, eu não estarei sozinho. O Senhor estará comigo. Aleluia. Assim é o Senhor. O Senhor nos fortalece. O Senhor nos aviva. O Senhor nos transforma. O Senhor nos dá fôlego. Nos dá força para prosseguir, para avançar, para continuar, para não temer. Temos que avançar. Sabe por quê, irmãos? Porque quando o medo bate a nossa porta, ele acaba nos aprisionando. E ficamos aprisionados àquilo que tememos. Né? E quando nós ficamos aprisionados àquilo que mais tememos, muitas das vezes nos sobrevém. Então, mesmo no temor, mesmo no desconforto, confia no Senhor. Aleluia. Confia no Senhor, a palavra da garante. É a palavra que nos sustenta, irmãos. Estamos de pé hoje, porque a palavra é a palavra que nos sustenta. É a palavra que nos fortalece. É a palavra que pulsa em nossos corações. É a palavra. A palavra não permite que nós venhamos voltar atrás. Ela permite que nós venhamos avançar. Que nós venhamos a alcançar. Assim é a palavra de Deus. Você pode aplaudir ao Senhor? Glória a Deus. Assim será não só para janeiro, mas todos os meses de 2020 seremos mais que vencedores em Cristo Jesus. Amém? Glória a Deus. Vamos aplaudir ao Senhor. E com esse mesmo carinho, quantos estão animados, Deus? Está animado? Vira para o seu irmão e fala para ele, você está entrando na bênção. Acho que se a gente fosse tivesse dar um título nessa mensagem, ela colocaria o título assim, ó, saindo do campo da observação, tomando posse e entrando na bênção. Porque Deuteronômio 28 é isso, não é verdade? Deus nos chama para tomar posse da bênção. E a condição é ouvir e guardar. Fala para o seu irmão, ouvir e guardar. Isso, ouvir e guardar. E quando você ouve e guarda, o que Deus diz? Ele diz assim, bendito serás em todas as áreas, no campo, na cidade, em casa, na igreja, no trabalho, você será bendito, amém? E ele também diz que mandará bênção. Fala para o seu irmão, o Senhor vai mandar bênção para você. Ele vai mandar, e além de mandar, ele vai confirmar. Ele não vai só mandar, ele vai confirmar o que mandou. Ele vai vir checar a bênção que ele entregou para você. E hoje você está entrando na bênção. O segredo é ouvir e guardar, amém? Então, quando você ouve e guarda, aí sabe o que Deus diz? Ele vai abrir um bom tesouro para você. Fala para o seu irmão assim, bom tesouro.
de 2020 vai ser aberto pelo Senhor para você em todas as áreas. Aí ele diz que te porá por cabeça, porque abençoar em todas as áreas, irmãos, não tem como você não ser cabeça. Abençoar em todas as áreas, não tem como você estar por baixo, você vai estar por cima. E isso tudo é promessa. E como a pastora leu lá no Deuteronômio 30, não se esqueça, diga para o seu irmão, não se esqueça que a palavra, ela está bem perto de você. Ela está na tua boca, no teu coração. Você pode aplaudir ao Senhor? Então, nós estamos aqui. Eu como profeta neste lugar, eu quero confirmar aqui que você se ouvir e guardar os mandamentos do Senhor, 2020, você já entrou na bênção. Amém? Você vai ser bendito em todas as áreas, em ampla transformação. Aonde a vergonha entrou, a vergonha vai ter que ir embora. Aonde a humilhação entrou, ela vai ter que ir embora. Aonde, né, o inimigo tentou entrar ou entrou, ele vai ter que ir embora. A Bíblia diz: se por um caminho ele veio, ele vai ter que encontrar 7 para fugir da tua vida. Sabe por quê? O Senhor mandou a bênção, confirmou a bênção, amém? E você entrou na bênção. Quem entrou na bênção, me diga amém? Então eu vou chamar aqui os obreiros rapidinho, nós vamos distribuir, né? Ou senão, eu vou te fazer um pedido. Então vamos lá, vamos pegar os obreiros, né? E vão distribuir o projeto de vida, amém? O restante me traga, amém? Segura aí, não distribui agora não. Deixa eu falar aqui do projeto de vida. Amém? Um com pessoa. Eu peço que você não leve para ninguém, tá bom, querido? Faz favor. Se você quer que alguém tenha esse projeto de vida, peça a ele que venha participar da campanha conosco. Amém? Vai ser bênção para a vida dele, porque vai receber orientações. Fala para o seu irmão assim, cada noite é uma orientação. A orientação de hoje é: para de observar, entra e toma posse. Você só toma posse, você só entra no lugar que você tomou posse. Se você tomar posse da palavra que foi pregada aqui nessa noite, você vai entrar na bênção. Eu creio que você tomou posse, por isso eu já declarei que você entrou. Então esse projeto de vida, ele está aqui, ó. Aqui você vai escrever dentro dele, tem aqui, ó: vida sentimental, espiritual, saúde, projeto financeiro, projeto familiar, nome dos familiares. Então aqui tem como você fazer uma síntese e organizar sua vida para o ano de 2020. Isso aqui, esse é um projeto. A gente entra ano, o ano entra ano, sai ano, vem ano, vai ano, e ele não tem um projeto, não tem nada escrito. Isso aqui é um começo. Não tem muitas linhas aqui, mas aqui é um começo para você começar a organizar a sua vida. Deus não pode nos abençoar sem organização. Amém? Louvado seja Deus. Quantos querem me ajudar a organizar essa igreja esse ano para a gente crescer mais ainda? Amém? Sozinho eu não posso. Eu preciso de você. Eu preciso da tua ajuda. Vem fazer parte desse ministério, vem somar com a gente. Então a gente tem esse projeto aqui, você vai escrever nele, vai colocar o seu nome aqui, ó, para ficar se esquecer no banco, alguém, né, te devolve. Coloca teu nome de letra legível, amém? Dentro dele a gente tem de costume, em 21 anos, você trazer todo dia uma oferta. Presta atenção, uma oferta. Né? Aí você diz: pastor, gastei todo o meu dinheiro. Né? Não tem dinheiro para oferta, não tem dinheiro tal, não tem problema. Todo dia você entra, pega envelope. Ainda que você entregue alguns envelopes vazios, vai chegar uma hora que você vai pegar a oferta desse envelope de cada dia. Por quê? Quem quer dinheiro aí o ano todo? Quem quer ficar algum mês sem dinheiro? Ninguém quer.
Então a gente faz aqui um desafio de R$5 por culto, né? Porque tem inflação, R$5 por culto. Então o que, que a gente faz? Esses R$5 você traz durante os 12 dias, vai dar R$60. Aí eu pergunto, mas você está comprando a pizza? Não. É uma, é, aqui, quando você abre o envelope, está aqui, olha, minha oferta profética de gratidão. Eu estou declarando com esses R$5 que não vai faltar dinheiro no meu bolso. Esses R$5 é muito pouco diante de tudo que Deus tem para te dar durante o ano. É como se esses R$5 é uma oferta de gratidão por cada mês que Deus vai te dar. É como se você estivesse dizendo assim, né? Eu estou devolvendo a Deus R$5 por toda a prosperidade de janeiro. E o fevereiro se devolve R$5 por toda a prosperidade de fevereiro. Aí eu pergunto para você, R$5 é muito para o tanto que Deus vai te abençoar nesse mês ou nesses 12 meses do ano 2020? Responde para mim, sim ou não? R$5 é muito? Não. Então, isso aqui é algo simbólico que vai representar, né, a tua fidelidade, a tua prosperidade diante de Deus. Então, se você não tiver hoje, não tem problema, você vai colocar um envelope. Não tiver amanhã, também não tem problema. Se amanhã você tiver 20, você coloca 20, tiver 5, você coloca 5, tiver 10, você coloca 10. Né? Durante algum período, você, né, como você quer que as bênçãos fluam, né, e isso é um ato simbólico, você está dando pela fé antes mesmo de receber. Então, no final dos 12 meses ou dentro do período, pode você pegar esse envelope durante a campanha, ou no final do mês, ou no meio do mês, você terá devolvido R$60, representando a prosperidade de cada mês, R$5 por mês. Amém? É uma oferta de gratidão. Quem entendeu, diga amém. Amém. Então eu pergunto, você pode colocar o envelope vazio hoje, sim ou não? Sim. Pode. Pode amanhã? Pode. Mais uma hora esse envelope teu terá, no total de todos que você colocou, terá você posto R$60. Amém? De gratidão. Não está pagando e nem cobrando a bênção, mas você está sendo grato, porque é uma oferta profética. Ela vai representar a sua prosperidade. Então nós vamos distribuir agora, né? Eu gostaria que cada um levasse o seu. Hoje ele pode estar em branco, mas a partir de amanhã a gente passa nesse altar com ele preenchido, tá bom, querido? Amém? Que Deus te abençoe, que o Senhor te ilumine dentro da organização que você vai escrever, que você vai pedir, e que você possa testemunhar diante deste altar sobre tudo que Deus vai transformar na sua vida no curso desse ano. Amém? Então, Deus tem coisas grandes. Amém? Para transformar, né, no seu casamento, na vida dos seus pais, no seu ambiente de trabalho, no ministério, na sua vida profissional. Deus tem transformações a fazer. E a transformação de Deus é livre. Você lembra quando ele transformou água em vinho? Os convidados falaram assim, poxa, ele deixava o melhor vinho para o final, mas não foi o melhor vinho, foi porque Jesus transformou. A transformação feita por Jesus, ela faz a diferença. Fala para o seu irmão, a transformação feita por Jesus, ela faz diferença. Então, quando Deus transforma, isso torna-se visível. Então, mais uma vez, eu quero profetizar que a transformação que Deus vai fazer na sua vida será visível. Todos verão e constatarão a mão poderosa do Senhor agindo sobre a tua vida. Quem crê, diga amém. Então diga assim, pastor Mauro, que essas palavras se cumpram na minha vida em todas as áreas. Amém? Então fica de pé. Nós vamos subir hoje o primeiro degrau e vamos chamar só o mês de janeiro 3 vezes. Amém? Janeiro, pode vir com toda sorte de bênção, porque eu sou filho da obediência, somos filhos da obediência. Uhul!
Amém? Cadê os filhos da obediência aí? Cadê os filhos da obediência? Aleluia, é isso aí, irmãos. A gente vai num casamento, né? Tipo no casamento da Fernanda, né? Realizando lá e participando, né? E do Ezequiel. E depois do casamento ali, todo mundo, né? Sinal de alegria, estou feliz, estou celebrando com ele, celebramos com ele. E aqui nós estamos celebrando uns com os outros. 2020 chegou, e com 2020, uma grande transformação que Deus quer promover na nossa vida. Vamos pegar esse gancho do Ministério Tempo de Graça, né? Na direção do nosso pastor Jorge Antônio Vino, pastor presidente, que estabeleceu o ano da transformação. Então vamos declarar que vai ser um ano que Deus vai transformar tudo para bem melhor, ao ponto de todos constatar, porque a transformação feita por Deus traz a diferença, amém? Então, você tem oferta para entregar, né? Você coloca nesse envelope, amém? Tá bom? Entendendo que está escrito aí atrás, ó, bem explicadinho atrás do envelope, a gente tem bem explicadinho, coloquei aí, você abre o envelope, coloca, ó, tá aí, ó, em oferta de gratidão, né? Tá aqui, ó, 5 vezes 12,60, né? Tá aqui, ó, 5 por culto, 12 pelo mês, né? E 60 pelo ano de 2020. Maravilha, né? Explicadinho. Hoje a gente fala, amanhã em diante reduz a fala, tá bem? Louvado seja Deus. Segura aí o seu projeto de vida. Coloque ele assim bem na área do seu peito. Amém? Porque eu creio que Deus vai te dar sabedoria. Eu quero orar primeiro pedindo a Deus que te dê sabedoria para que você possa organizar a sua vida, irmãos. Para que nós possamos organizar a nossa vida. Eu quero organizar melhor esse ministério esse ano. Né? A gente definiu aqui entre os pastores que nós assumiríamos todos os cargos, né, de importância do ministério juntos, e daí chamaríamos os nossos obreiros para conosco trabalharem. Então vamos fazer essa uma reunião depois geral e nós, né, revelaremos quem ficou com qual cargo e depois nós nos reuniremos com algumas das nossas lideranças e chamaremos essas lideranças para nos ajudar dentro dessas funções. Então nós queremos organizar todas as coisas, desde as coisas mais simples, desde uma limpeza de um pano de chão, desde o instrumento aqui. Nós vamos precisar de material humano